Neste mundo tenho sentido tanta dor e não encontro mais forças pra lutar. Me pergunto se alguém já sofreu assim, ou será que a dor é só para mim? Então penso no quanto sofreram aqueles que viram Jesus pendurado em uma cruz. Como teriam esperança se o seu mestre amado estava ali para morrer? Mas posso imaginar o espanto e o sorriso nos lábios ao vê-lo ressuscitado, com os braços abertos, mostrando as marcas que recebeu nas mãos e pés. Portanto, lábios é meu ao ver que as marcas que recebeu nas mãos e pés foi portanto sim tanto me amar. Hoje eu tenho lábios meu ao ver que as marcas que recebeu nas mãos e pés foi portanto sim tanto me ama.